Bom dia. Acordamos em Paris. Chegamos ontem à noite, eram umas 11 horas que a gente conseguiu entrar no Airbnb. O cara veio encontrar com a gente. Aí agora estamos saindo para o primeiro dia em Versailles. Aqui, ó, é o Pompidou. Eu vou mostrar que ele é bem pertinho do nosso hotel, nosso Airbnb, que é muito bem localizado, pelo menos parece. E a gente gostou. Acho que vai ser bom. Vamos passar 6 dias lá. Acho que vai dar para descansar bem dessa correria e trocação de hotel. Ó, essa é a rua do nosso Airbnb. Ele tá ali no fundo, depois desse negócio, nessa porta preta aqui. E ele fica no fundo, nos fundos do Pompidou, do Museu do Pompidou. Tem uma estação de metrô bem ali. Tem um Carrefour aqui também na esquina. Agora nós estamos indo pegar o RER para ir para Versailles. Você está empolgada com Bom Paris? dia. Estamos em Paris. Aí. Ó, estamos saindo da região mais residencial, que é onde a gente estava morando, morando não. E chegando na parte turística. Então ali já é Ile de la Cité. Aqui eu não sei o que é, mas é bonito. Descobri, ali é a prefeitura, o Hotel de Ville. Ó, lindo, gigante. E aqui nós estamos na rua Rue Rivoli, que é a que dá lá pro Louvre, etc. Vamos passar pela Ile de la Cité. Lindo. Ali Conciergerie e ali a primeira vista da torre, lá no fundo, eu não consigo dar zoom. Deixa eu ver. Olha lá a torre lá no fundo, nossa primeira vista dela. E esse prédio aqui todo é o Conciergerie. Passando aqui na Conciergerie, já estamos dentro da ilha. E ali a Sainte-Chapelle. Saindo da ilha, a Notre-Dame ali, ó. Aí nós vamos voltar outro dia para visitar ela. Que agora vamos pegar o RER para ir para Versailles. Estamos no RER. Chegamos. Estamos indo por uma entrada aqui que estava marcada como jardim. Vamos ver se estamos fazendo cagada ou não, porque tá todo mundo indo para lá. Chegamos em Versailles. Tá bem sol, tá calor. Eu vim com uma blusa de segunda pele, já até tirei. A gente tá andando nos jardins primeiro, então tem bate sol direto, né? Falam que é melhor visitar os jardins de manhã e o palácio à tarde, porque a maioria das pessoas faz o contrário. Então o palácio fica lotado. Então que o ideal seria fazer os jardins primeiro e depois o palácio. E essa época é época de show de fonte, música e sei lá mais o que. Aí a gente teve que pagar o ingresso separado, que foi 8,50. E para entrar, poder entrar nos jardins. Ó, pegamos um trenzinho. Balança um pouquinho e facilita a gente passear nos jardins, né? Que não precisa andar tudo. Viemos de trenzinho até aqui no Grand Trianon, que fica aqui no domínio da Maria Antonieta, que era a parte dela. Estamos entrando aqui no Grand Trianon. Foi construído pelo Luís XIV e usado por alguns outros Luíses e Marias. Essa era a capela antes do Luís XIV vir morar aqui no Grand Trianon. Olha que linda essa galeria, toda de mármore rosa, vermelho, e ali os jardins, todos floridos no outono, né? Aí agora a gente vai entrar na outra parte do prédio. Viemos andando de lá, que era o Grand Trianon, para o Petit Trianon. Segundo meu pai, era o lugar que a Maria Antonieta dava as festas e ficava mal falada na corte. Entramos aqui no Petit Trianon.
Olha que legal esse quarto aqui, era o drawing room. E aí ele tem um sistema de espelhos, isso aqui, que descia e subia tampando as janelas quando ela quisesse. E aqui então é o quarto dela, né? Queen's bedroom. Uma caminha minúscula. Estamos almoçando aqui antes de visitar os jardins do palácio. Comendo carne, finalmente. Restaurante bem bonitinho. Olha que bonito, aqui tem um Gran Canal. A gente estava comendo ali no restaurante. E aqui já são os jardins de Versalhes. Lá atrás está o palácio. Bonita essa rua de árvores aqui. Paramos aqui num lugar com uma escultura que, segundo meu pai, é um titã que se rebelou contra não sei quem. Acho que essa é a fonte principal aqui dos jardins. Eu achei meio... esperava mais aqui. Mas tudo bem. Fazer o quê? Olha aqui fora que bonito que é. Aqui é o palácio. Aqui os jardins, o Gran Canal. E ali onde fica o Gran e o Petit Trianon. Acho que o Gran é esse. Esse aqui. E o Petit Trianon aqui tem todo o domínio da Maria Antonieta. Vocês vão para Ouro Preto com a escola? O povo aqui veio para Versalhes, entendeu? Pois é, né? Tá vendo? Só galeria de quadro, quadro, quadro. Aqui é tudo com o mesmo. É, tudo com Luiz XIV, esses quadros aqui. Já passamos umas 10. Chatice danada. Igual a vida naquela época devia ser também. Chatice. Aqui é a sala de. Olha só, quanta riqueza, olha. Minha mãe tá me gritando ali, olha. A famosa Galeria dos Espelhos, que refletem a luz das janelas ali do outro lado. Imensa, imensa. Olha esse salão que lindo, a Galeria das Batalhas. Acho que cada quadro representa, né, uma batalha. Olha que lindo teto. Saímos e entramos de novo para ir na outra parte que a gente perdeu lá dentro.
bonita a estação aqui em Versalhes. Perguntando antes que descemos aqui de Versalhes já no Champs-de-Mars para ver a torre pela primeira vez atrás dessa árvore, no caso. Oh, agora sim. Uma bela, linda. Com muitas obras em volta. Olha ela, que linda. Só que a fila tá enorme, a gente não vai pegar a fila para comprar. Porque senão quando a gente subir já vai estar de noite, já são 6:30. E aqui, ó, por causa do terrorismo, tá tudo mais ou menos fechado, meio confuso. Que linda, aqui ficou os barquinhos que fazem os cruzeiros. Oh, e a torre, tira uma foto aqui sol. Pra gente que o Júnior vai agachar, amarrar o tempo. Olha que linda ela iluminada. A gente veio aqui pro trocadeiro agora. Que é esse palácio aqui. A cada hora cheia ela pisca por 5 minutos.